Fala galerinha do canal Clube Mundo Rodoviário, com vocês, Fábio Rocha. E aí galera, essa grande novidade aí do mapa EA, né galera? Estamos aí tentando trazer pra vocês aí o conteúdo do Euro Truck Simulator 2, tá? E o mapa EA lançou agora o EA Truck. O que, que é? Tem o EA Boost, o EA Normal, o EA Truck. E estamos aqui com esse Volkswagen, tá? 18310, tá? Tractor, tá? Não conheço muito de caminhão, mas vamos aí, né? Top, né? Estamos aí com a carga de brinquedos, né? 3 toneladas. Então vamos lá. Vamos lá, né? Estamos aqui com o Logitech G27, tá? Saímos aqui da cidade de Belo Horizonte, tá? Destino aí a Lavras, né? Vamos lá então. Já vai deixando o like aí, galera. Galerinha, só rapidinho aqui configurar aqui o... Uma tecla que eu esqueci aqui, tá? Vou configurar aqui. É, freio motor. Aqui. Seta pra esquerda aqui. Seta pra direita aqui. Só isso por aqui, galera. Tentar simular o máximo possível aí, tá? Já vou deixando um abraço a todos que acompanham o canal aí. É nada que o bichinho tem pressão, hein? Vamos ver se tem pressão. Radar de 80 aqui, né? Tá segurada. Thank you.
Pera aí, galera, se tirar mais uma coisinha aqui, que é o limitador de velocidade aqui, pera aí. Ele não vai passar de 90. Pera aí. Eu, hein? Vamos que vamos. Subindo a serra aí devagarzinho, né? Enquanto tá giro verde ali, ó. Dentro da média. Quem tá vendo o vídeo, galera, deixa o seu salve, o like aí, tá? Curte, comenta, compartilhe. Também aí com a truque, né? Bem bacana aí. Garapé logo do lado aí, né? Vamos subir logo à frente ali a serra de Garapé. A serra é pesada, hein, galera? A serra é pesada. Serra de Garapé. Fuscão.
Esse caminhão também é conhecido como Fuscão também, galera. Terra bem pesada aí, né? Pagar frente no pedágio. Valeu, Grau Oliveira, galera. Vamos pregar o pau no fiscal. Agora botar o fiscal pra andar aí.
Chegamos em Lavras, né, galera? Chegamos em Lavras aí. Finalzinho aí. Espero que tenham gostado do vídeo, né, galera? O vídeo ficou... Aí a apresentação do mapa é a truque. Se vocês quiserem que eu rode o caminhão mais vezes aí, também vou estar gravando o caminhão. E carreta também, né? Olha o cara cabuloso ali, hein? Bora cruzar a marcha aqui, hein? Logo à frente ali já é a entrega. Vou pular a entrega aqui, galera. Curte, comente, compartilhe. Até mais. Fui.